filmes. Em 1972, saiu do exílio especialmente para receber o Oscar honorário pelo conjunto da obra em 16 de maio de 1929. Já havia ganhado o Oscar pelo filme O Circo. Na ocasião, Chaves foi ovacionado pelo público presente, tendo falado apenas algumas poucas palavras. Muito obrigado, é um momento emocionante para mim, que as palavras parecem tão fúteis, tão frágeis. Só posso dizer que agradeço a honra de me convidarem para vir aqui. E, ó, vocês são maravilhosos, boas pessoas. Obrigado. Os últimos dois filmes de Chaplin foram produzidos em Londres. Um em 1957, no qual ele atuou, escreveu, dirigiu e produziu. E o outro em 1967, que ele dirigiu, produziu e escreveu. Em 4 de março de 1975, recebe das... Vou tocar do Zé da Cristina, vou tomar uma cachaça logo, uma cachaça, é água, viu, João? Pelo amor de Deus, viu? É água, né? Pode beber agora não, só semana que... só o final de semana, né? Natal, já pode beber até o chão perdido nesse final. Prepara, Morena. Tchau, Monta!